Sintonia, troca de experiências e um bate-papo descontraído sobre Espiritismo na sua manhã. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Começa agora na sua Rádio Rio de Janeiro, o programa Conversando sobre a Mediunidade. Queridos amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, meu nome é Deusa Nogueira. Estamos nós conversando sobre a mediunidade. E já que mediunidade é sintonia, já que necessitamos pela mediunidade de criar um campo vibratório propício à simpatia dos bons espíritos, à aproximação dos bons espíritos, vamos aproveitar esse mês, seriam todos os meses, mas vamos aproveitar esse mês que é tão especial para toda a cristandade, né? Para todo o movimento cristão do planeta, em que se comemora o Natal de Jesus, para ficarmos com o nosso campo mental bem impregnado desta lembrança de Jesus. E a partir daí, começamos a refletir acerca da nossa tarefa mediúnica na casa espírita e fora da casa espírita. Pois já sabemos que somos médiuns 24 horas por dia, né? Então vamos aproveitar esses momentos. Então estamos trabalhando no livro cujo título é Mediunidade com Jesus. Esse livro é do Espírito Carlos, psicografado por Roberto Lúcio de Souza e foi editado pela editora Fonte Viva, né? Lá de Belo Horizonte, né? Então vamos lá trabalhar a lição número 1. Nós vimos a introdução, vimos a apresentação, né? O prefácio, e a gente vai ver agora a primeira lição, que fala assim: pontos de reflexão no trabalho mediúnico. E em cima de um dito bíblico, que são palavras de Jesus, anotadas por João, no capítulo 14, versículo 6, em que Jesus fala: eu sou o caminho e a verdade e a vida. Então, o nosso irmão Carlos nos leva a refletir assim: teu grupo de relacionamento e estudo propõe-se ao trabalho mediúnico? Recorda-te, onde dois ou mais reunirem-se em amor do meu nome, aí estarei presente. Então, muitas vezes, temos um grupo de estudos, ou temos até um grupo de relacionamento. E num determinado momento, as pessoas ficam querendo saber mais sobre a doutrina, o trabalho mediúnico, inclusive até se acham prontos para a prática mediúnica. Ou, muitas vezes, são até orientados para fazer o trabalho mediúnico. Mas aí vem esta reflexão que o Espírito Carlos nos propõe. Pode recordar, onde dois ou três reunirem-se em amor do meu nome, aí estarei presente. E aí a gente tem dois aspectos. Primeiro, o grupo mediúnico precisa ser grande? Necessariamente não. Em algumas casas, algumas nossas casas, né, nós temos grupos mediúnicos grandes, vários setores, várias salas para determinado tipo de trabalho, de tarefa, em função do volume de médiuns desta casa. Mas pode haver um grupo mediúnico com duas, três, quatro pessoas? Claro que pode. Agora a proposta é que esteja reunido em nome de Jesus. Aí é que está. Não é em nome do comodismo, não é em nome da vaidade pessoal, não é não admitir pessoas para não ter problemas, para o relacionamento ficar mais fácil, não. É em nome de Jesus que o trabalho vai ser feito. E que tarefa será feita? Será feita, não é? E aí ele vai para o segundo ponto, e que ele fala assim: veste guindado a posição do direcionamento da reunião, do intercâmbio espiritual, porque muitas vezes a criatura é colocada como diretor dessa reunião de atendimento espiritual, ou mesmo aquelas outras reuniões em que a conversa, né, o trabalho mediúnico, se opera de uma forma natural e espontânea.
mas aquela criatura é o diretor. E aí, ele está aqui. Lembra-te, aquele que quiser ser o maior no reino dos céus, seja o menor entre os homens. E essa referência bíblica é muito interessante, porque às vezes a gente pode achar equivocadamente que por ser o diretor ou coordenador de um grupo de intercâmbio espiritual, de um grupo mediúnico, a gente é melhor, a gente é mais evoluído. Os espíritos colocaram aquela tarefa na nossa mão porque a gente tem mais condições do que os demais. E muitas vezes, gente, eu posso falar até que na maioria das vezes, dentro da minha experiência, é para que a gente aprenda a conviver. Pessoalmente, no Leon Denis, a gente faz parte dessa divisão mediúnica, dentro do setor do atendimento espiritual. E, companheiros amados, como é que eu aprendo? Como é que eu aprendo? Em termos de convivência, de atenção, de amor, no contato com os diferentes médiuns. Quanta lição de vida! Na conversa, no contato, eu tenho recebido. Quanto amparo pelas vibrações, pelas orações, quanto compartilhamento, quanta coisa, gente, quantos fatores eu tenho agregado que se não fosse a tarefa, eu continuaria na pobreza do meu relacionamento, dos meus relacionamentos, das minhas ideias, do meu mundinho. Então, olha só, fica claríssimo para mim que a tarefa é dada não por eu ter maior competência, mas para que eu adquira uma competência, principalmente no campo da convivência, que é muito necessário para todos nós. E aí continua o nosso querido Espírito Carlos. Foste chamado ao exercício da mediunidade? Guarda em ti. Brilhe a tua luz diante dos homens, para que eles glorifiquem o Pai que está nos céus. Então, fui chamado ao exercício da mediunidade, sim. Mas essa mediunidade é para refletir o quê? A bondade de Deus. Estudamos antes, no livro No Invisível, de Leon Denis, em que ele nos fala, né, que a mediunidade é uma forma da gente trabalhar esse projeto divino. Quer dizer, não é meu projeto pessoal, individual, personalista. É um projeto divino que irá sendo trabalhado graças ao abençoado exercício da mediunidade. E aí ele continua a nos falar. És o recurso imprescindível da sustentação no contato em outras esferas espirituais? Porque existem aquelas casas, aqueles grupos em que não temos uma quantidade de médium. E muitas vezes até não temos, assim, médios ostensivos naquele grupo. O grupo é dedicado a estudo, ao serviço social, a outra tarefa. E aí existe aquele único médium que, na verdade, ele vai ser o veículo das orientações, do direcionamento daquele grupo. E aí existe, naquele momento, aquela criatura seria imprescindível, seria necessário para o desenvolvimento, para esse contato com outras esferas espirituais. Seja pela ausência de mais medianeiros, seja muitas vezes pela especificidade da sua mediunidade, da sua, vamos dizer assim, aptidão mediúnica. Mas aí ele fala, não esqueça, vós sois o sal da terra. E se ele for insípido, para que servirá? E o sal é muito interessante. Ele não apenas dá sabor. Todos nós que cozinhamos sabemos, né, que o sal ele serve para conservar os alimentos. E aí, qual é o alimento que a mediunidade proporciona? É o alimento espiritual. Nós, médiuns espíritas, trabalhando na mediunidade com Jesus, teremos sempre como base a doutrina espírita. Por isso, qualquer comunicação que o Espírito dê
que seja contrária à doutrina espírita, como disse Emmanuel para Chico, por favor, me esqueça. A gente não vai ter aquela consideração. Então, conservar os ensinamentos doutrinários é próprio daquele que exercita a mediunidade com Jesus. Mas também o sal serve, além de conservar, dar sabor. E o sabor é como é que eu estou exercendo a minha mediunidade? Como um fardo pesado? Como um favor que eu presto ao outro, mas eu exijo a retribuição, eu exijo, vamos dizer assim, o reconhecimento daquele meu esforço? Ou estou exercendo com alegria, com bom ânimo, né? Com esse entusiasmo que não é vaidade, mas é aquela expressão Deus dentro, na certeza que eu sou instrumento. E na certeza que eu preciso me aprimorar a cada momento. Então vamos meditar sobre isso. Bem, queridos, estamos aqui pelas ondas amadas da Rádio Rio de Janeiro, no programa Conversando sobre a Mediunidade. E nesse mês de dezembro, estamos bem aproveitando para trabalharmos aspectos da mediunidade com Jesus. Mediunidade com Jesus é título de um livro do Espírito Carlos, né, através desse médium Roberto Lúcio, pela Fonte Viva, editora Fonte Viva. E estamos trabalhando a primeira lição, que fala sobre ponto de reflexão do trabalho mediúnico. É interessante que já vimos a abertura do livro, o prefácio, né? Já vimos a introdução, mediunidade com Jesus, a apresentação, mediunidade com Cristo, e agora estamos estudando esses pontos para a gente refletir na nossa tarefa mediúnica. E ele continua: diante do irmão desencarnado que se comunica, atenta, filhinhos, não creais a todo espírito, mas provai se os espíritos são de Deus. Essa fala de João, ela é fundamental, gente. Porque muitos de nós, muitas vezes, entramos em complicação porque a gente acredita. Já que é espírito, então tudo que é espírito fala, tudo que é bom, tudo que é certo, tudo que é verdadeiro. E não são todos. E não é todo espírito. Eu tenho que começar a avaliar, a pensar, a perceber a qualidade da comunicação que eu estou recebendo. E eu vou dar a credibilidade na medida que essa comunicação estiver afinada com os ensinamentos de Jesus, com os ensinamentos da doutrina espírita. Então, é o que Kardec fala no Livro dos Médiuns, da natureza das comunicações. Toda comunicação necessita passar pela análise. Toda comunicação mediúnica, toda. Ele não falou algumas, não. Tem que passar. E muitas vezes, por uma credibilidade exagerada, por uma falta de vigilância, nós perdemos a oportunidade de analisar a mensagem. E aí ele continua a nos ajudar dizendo assim: orienta o socorro fraterno aos irmãos necessitados. E aqui está falando da conversa fraterna, do atendimento fraterno, que é muito comum nas casas espíritas. Eu vou falar aqui, eu sei que tem o atendimento fraterno ao desencarnado e ao encarnado, mas tem o atendimento fraterno ao encarnado, vou frisar nisso. Ele fala: seja o teu falar sim, sim, não, não. Por quê? Porque a criatura, muitas vezes, ela vem pedir, não é uma orientação, ela vem pedir uma resolução. Para depois falar assim: tá vendo, eu fiz assim, assado, porque lá na casa espírita o médium me mandou fazer. E aí a gente sabe que atendimento fraterno não é consulta. A gente vai ouvir e vai passar para quem está nos falando o que é que a doutrina espírita e a casa espírita podem oferecer para ele no deslindar daquele problema, se ele quiser, porque pode ser que ele não queira. Pode ser que ele não queira. A gente muitas vezes tem companheiros de outros credos religiosos, tudo isso, e aí eu falo assim: ah, mas para não ferir, se ele foi procurar o atendimento fraterno na casa espírita, ele vai ver, ele vai ter disponibilizado para ele os recursos que a casa e a doutrina espírita poderão oferecer, que ele poderá aceitar ou não.
É livre-arbítrio. É livre-arbítrio. Mas essa firmeza a gente tem que ter, sem que essa firmeza seja intransigência. Sem que em momento algum falte-nos a caridade, falte-nos a misericórdia. Aquelas pessoas, ah, se está passando é porque merece, né? É assim mesmo. Não é assim não, não é com rispidez. É com dosagem, não é? Mostrando a ideia da misericórdia divina, mostrando a ideia da imortalidade da alma, mostrando a ideia das intervenções espirituais em nossa vida, mas tudo assim com muito tato, e por isso, muitas vezes, o atendimento fraterno não é uma vez só, né? A criatura vai voltando à casa espírita, vai recebendo o amparo fluídico, o amparo espiritual da casa espírita, vai começando a estudar, vai começando a perceber, vai tendo envolvimento para, no momento em que ela estiver madura, utilizar todos os recursos que são oferecidos, recursos espíritas. E aí ele continua. Busca aprimoramento do papel de medianeiro, e isso é alguma coisa que a gente precisa buscar. A cada momento eu quero ser o melhor médium. Não é melhor que o outro médium. Não é para ocupar lugar de destaque na galeria dos aplausos. Não é nada disso. É para ser o melhor servidor. Então, olha o que ele diz. Buscas aprimoramento no papel do medianeiro? Ouve. Se alguém quiser vir após mim, tome a sua cruz, levante e siga-me. Olha só, gente. Então, o aprimoramento vai ser o quê? Eu não esperar da mediunidade, não esperar da doutrina espírita, aquilo que ela não se propõe a dar. Eu não sou médium para ter uma vida tranquila, sem problemas, tudo isso, até porque essa vida não vai me proporcionar um movimento de evolução, um movimento de progresso. Então, eu vou ter que pegar a cruz, né? Mas eu vou atrás de Jesus, do ensinamento dele. Vou me levantar naquela hora em que o desânimo pelas dores, pelas dificuldades, começar a cicatar minha alma. Eu vou me levantar dessas dores todas e vou seguir Jesus. Essa vontade, esse empenho, esse entendimento vai gerar em torno de mim o quê? Aí sim, a simpatia dos bons espíritos. Então, percebemos que é uma sequência. O primeiro movimento é meu, para atrair os bons espíritos. Porque bom espírito não se impõe. Não se impõe a médium. Vamos perceber isso. A vida é minha. A vontade é minha. A resolução é minha. Então, eu quero melhorar. Quero fazer melhor. Tudo isso. Vamos ter em Jesus esse modelo. Vamos levantar com as dificuldades. Porque muitas vezes para interesse material, a gente não vê essas dificuldades, desafios? Por quê? Que para os interesses morais eu vou paralisar? E aí ele continua. Precisas avaliar o conteúdo dos trabalhos mediúnicos? Escuta. Buscai antes o reino de Deus e sua justiça, e todas as outras coisas vos serão acrescentadas. E aí, quando eu avalio o conteúdo, quando eu avalio a mensagem, eu tenho que ver qual é o foco da mensagem. Se a mensagem está focada apenas nas coisas materiais ou se a mensagem está focada na questão espiritual. Eu posso dividir com os companheiros uma experiência aqui do Centro Espírita Fraternal Teresa d'Ávila. A gente sempre teve um trabalho assim, mais volumoso, né, no período do Natal, em que se sai. O trabalho é com o assistido de rua, com a população que mora na rua, que vive na rua, né? População de rua. Então, assim, um trabalho assim bem assim volumoso, né? Em termos de levar a ceia de Natal para as pessoas, a questão de roupas, a questão de brinquedo para as crianças, a questão de kit de higiene, tudo assim num volume muito grande em que a gente vem se organizando ao longo do tempo para fazer. Esse ano, em função da pandemia, o que fazer? E aí pedimos a orientação espiritual, já que o Teresa d'Ávila é uma casa coligada ao Leon Denis, e pedimos a orientação espiritual. O espírito Agostinho falou, façam, mas de forma regrada, de forma contida.
Durante a semana organizem os kits, mas com poucas, então a gente vai ter duas pessoas ou três organizando, então vai ser menos. Aquilo que era uma quantidade grande vai estar reduzido a 320 kits, né? E aí, tudo devagar, tudo aos pouquinhos, né? E no dia, as pessoas não entrarão aqui. No Teresa D'Ávila, porque ele fica no terraço da nossa casa e nós moramos numa vila. Na verdade, vai ser entregue no portão para as pessoas levarem nos seus bairros. E aí ele falou assim, o Espírito falou, a abençoada prece. E aí todos nós da diretoria sorrimos, porque muitas vezes a gente acha, né, que a visão espiritual é por tudo aquilo que se dá materialmente. Isso é importante, é. Mas ele fala assim, a abençoada prece. E a gente tem uma prece de abertura. De uma em uma hora, a gente para ler uma página sobre Jesus e fazer uma prece. E no final tem a confraternização. Esse ano a gente vai fazer como? Já que não teremos a aglomeração no Teresa D'Ávila, a gente vai fazer através do Zoom, através de uma plataforma, através da internet. Então teremos a prece de abertura, que será feita com a mesma companheira que ao longo desses anos todos tem sido ela fazer, né? De uma em uma hora, vamos parar para a prece. Faremos a prece para a saída, né? Pelo Zoom também. E na volta, às 5 horas, faremos a grande prece de confraternização com uma surpresa, né? Tem que ter uma surpresa, algo muito bonito. Porque antes era uma fala sobre Natal, o grupo cantava, um lanche fraterno, toda aquela situação. Como não vai ter o alimento material, vai ter o alimento espiritual. Mas o que eu quero colocar é o seguinte, a ênfase que o Espírito Agostinho deu foi... olha a expressão, abençoada prece. Abençoada prece. Olha aqui, buscai o reino de Deus e sua justiça e todas as outras coisas serão acrescentadas. Quer dizer, o grupo envolvido na prece, levando o alimento, envolvido no sentimento de prece, é isto que vai ser a sustentação, que vai ser o presente, que vai ser o grande trabalho do Natal de Jesus. Olha que interessante, gente. É esse conteúdo do trabalho que a gente precisa analisar, avaliar, respeitar e estar atento, porque senão a gente vai usar o recurso espiritual para questões puramente materiais, e esta não é a proposta. E aí ele continua, ele encerra, né, dizendo, sentes a tua pequenez diante de tão importante tarefa? Guarda, nem ouro nem prata tenho, mas o que tenho vos dou. São as expressões de Pedro e João, lá na Porta Formosa, diante do paralítico. O paralítico pede uma esmola. E aí, eles não guardavam mesmo, então eles falam, não tenho ouro nem prata, mas do que eu tenho, se eu te dou, fica curado em nome de Jesus. E aquele paralítico levantou e saiu andando. Então, gente, diante da nossa pequenez, diante da tarefa, diante, muitas vezes, da antevisão de tantos médiuns que trabalham de forma vigorosa, de forma gloriosa, de forma... a mediunidade com Jesus, que são bons médiuns mesmo, e a gente vê a nossa pequenez, a nossa indisponibilidade, as nossas dificuldades, que a gente possa dar daquilo que temos. Dar, não em bem material, mas daquilo que somos, para que a tarefa mediúnica possa ser cumprida dentro desses pontos fundamentais. Então, vamos refletir nisso? Que a gente possa pensar, realizar e se apropriar dessa realidade espiritual do trabalho mediúnico. Muita paz. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Programa Conversando sobre a Mediunidade.